Olá, semana começando e nós estamos de volta com Estação Cultura, trazendo muita arte, informação e a agenda cultural para você. Nesta segunda-feira, a gente vai falar da peça Sob o Véu de Ísis, que está na programação do Porto Alegre em Cena. Também vamos destacar o lançamento do livro O Crime do Bom Nazista, do Samir Machado. E para embalar o programa, tem a música da Dessa Ferreira, Apostos, aqui com a gente no estúdio. Mas abrimos o programa falando do espetáculo Sob o Véu de Ísis, que está na programação do Porto Alegre em Cena. É uma montagem de rua do coletivo Teatro da Crueldade, que quer provocar reflexões sobre questões históricas da mulher diante de um mundo patriarcal e reflete a busca para criar um espaço de experimentação da liberdade. E quem está aqui para falar sobre esse trabalho é a atriz e produtora Karine Paz. É uma montagem, Karine, coreográfica, né? Que tem um cunho bastante feminista, certo? Bem-vinda ao Estação. Obrigada, Dalva. Exatamente, né? A gente elaborou esse espetáculo a partir de um acontecimento meados do ano passado, no Irã. Né? Uma jovem, ela morreu porque ela não estava usando o véu da maneira que a polícia, né, da moral considerava adequada. E esse fato repercutiu muito. As mulheres iranianas, elas fizeram diversas manifestações, tiraram os seus véus, cortaram os seus cabelos. E a gente, então, muito mexido com esse fato, né, e em sororidade a essas mulheres, a gente resolveu montar esse espetáculo para falar não só da questão do Irã, mas da opressão que todas as mulheres vivem na sociedade. Na verdade, esse fato que ocorreu, esse crime que ocorreu no Irã, reflete um problema que a gente vive também na sociedade brasileira e vocês vão usar para debater a situação mundial, o papel da mulher ao longo da história. Exatamente. A gente carrega esse véu ao longo do espetáculo, simbolizando diversas opressões sofridas pelas mulheres ao longo da história e também como um objeto possível de libertação dessas mulheres, né? A gente não está lá só para mostrar essas amarras, mas para dizer que a gente tem espaço também de liberdade, de reivindicar os nossos direitos. A gente está vendo aí algumas imagens, né, dessa coreografia, esse espetáculo que vai ser feito ao ar livre, lá na Esquina Democrática, e também tem nudez envolvida. De que maneira vocês usam e por que vocês usam da nudez para falar sobre liberdade, libertação feminina? Então, o espetáculo, ele é dirigido pelo Marcelo Restori, que foi durante 26 anos diretor do Falos Estercos, e ele tem essa pesquisa já de trabalhar com a nudez na rua. No caso, né, do espetáculo Sob o Véu de Ísis, a gente trabalha somente com os seios nus. E esse seio, ele vem como um signo também de liberdade da mulher, em que ele representa o seio materno e também as guerreiras amazonas, né, que são mulheres corajosas, né, e que lutam pelos seus direitos. E ele também vem de um fato, né, que ocorreu esse no Brasil, de uma jornalista que foi detida porque estava com os seios nus na praia, né? E a gente buscou esse elemento como uma forma rápida, né? As pessoas olham o seio nu e já ficam assim, né? E o elenco tem 7 mulheres? Quer falar um pouquinho de quem participa aí do espetáculo? Somos 7 mulheres em cena, entre atrizes e bailarinas. Além de mim, compõem o elenco a Karina Dias, Carolina Cândida, Paula Souza, Karine Pereira, Júlia Splash e Carô Conceição. Somos várias Karines e Karinas, inclusive. Por que a escolha do local lá na Esquina Democrática? Vocês têm tradição de se apresentar ao ar livre? Diferença até, né, do público? De como é que é quando se apresenta num espaço mais formal e quando está no meio da rua? Uhum. Sim, nós temos essa trajetória, né, de rua. É um espaço democrático, né? Não por acaso estaremos na Esquina Democrática, né? Estar fazendo arte na rua é uma possibilidade de dar acesso a toda a população, né, a presenciar um evento artístico. Desde que o teatro, né, ele entrou nos edifícios, ele passou a ser acessível apenas uma
parte da população. E a gente acha que todos têm o direito a isso. E a Esquina Democrática é um espaço muito simbólico da nossa cidade, né? Palco de protestos e reivindicações. E como é um espetáculo também de protesto, né? E de luta por liberdade, nada mais justo que estejamos lá. Importante participar do Porto Alegre em Cena também, que movimenta sempre a cena teatral da cidade. Demais, é um festival aí que reexiste, né, já há 29 anos. Passou a pandemia também se reinventando, né? Foi um festival que não morreu nesse período de trevas aí que vivemos. E está com uma programação muito legal, vale a pena conferir. Entre elas, o espetáculo de vocês, Sob o Véu de Isis. Vamos fazer o convite, então, para que todo mundo prestigie lá na Esquina Democrática? Quando vai ser? Vamos lá, então. Na quarta-feira, então, dia 22 agora de março, estaremos às 18 horas na Esquina Democrática, dentro da programação do 29º Porto Alegre em Cena. E caso chova muito, a apresentação ela vai ser adiada para o dia 24, sexta-feira. Karine, muito obrigada pela tua presença aqui. Uma ótima apresentação para vocês. Adorei conhecer o trabalho. Parabéns e até a próxima. Eu que agradeço. Até. E do teatro passamos agora para a música. A nossa convidada de hoje é a Dessa Ferreira, que estreia na quinta-feira o seu novo videoclipe, Dois Mundos. Mas depois a gente conversa sobre isso, porque agora vamos de som. Dessa Ferreira com acompanhamento do Wagner Menezes na guitarra. É com vocês. Cossi, euê, cossi, cossi, orixá. Faca molada, minha poesia, troca de vida, troca de amor, troca de dor, troca de verso, repente na go, troca de verso, repente na go. Quanta janela, quanta vidraça, quanta fumaça, pouca floresta, o que me resta, o que não passa, passo, repassa, recados da terra, passo, repassa, recados da terra. Quem tem medo da folha, logo fica na encolha. Se vê rio manchado ou se vira canoa, segura o reggae, a criança, segura a batida que dá segurança. Bença Valdina, bença Regina, mãe Terezinha, mestra Martinha, Paranoá, viva Xambá, refazenda, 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 refazenda. Caboclo, me diz o que aconteceu. Era meio-dia, o céu escureceu. Nem boca e língua vai sobrar pra contar depois que a ira de Euê passar. Caboclo, me diz o que aconteceu. Era meio-dia, o céu escureceu. Nem boca e língua vai sobrar pra contar depois que a ira de Euê passar. Maria Neira, Gegego, hortelã, guaco, melão, São Caetano, taxange, erva cidreira, marcelinha, elevante, boldo. A cura dessa vida louca que tudo devora caminha pra ter. Passando por cima do rio, concreto, ferida profunda do ser. Frieza mental que sufoca, toda a natureza provoca. Estragos irreparáveis e os responsáveis seguem no poder. Salve a folha, a flor, a semente, figueira, lenque, baobá. Não concordo com essa humanidade que come montanha sem nem reparar. Das matas vão sobrar as cinzas, porque servem de acessório. E o povo que planta, que cuida, preserva a semente, que é o seu território. Eu, o segredo.
segredo da vida. O que vem da floresta, da folha vem, da folha tem a fé, da folha vem, da folha tem. Dessa Ferreira, no Estação Cultura, que agora abre espaço para literatura. Estamos recebendo o escritor Samir Machado, que está lançando o seu novo livro, O Crime do Bom Nazista, dentro da programação do Festival Rastros do Verão. O lançamento vai ser no próximo sábado, lá na livraria Paralelo 30. E o Samir veio aqui contar para a gente um pouquinho desse novo trabalho, que é uma ficção, mas inspirada em fatos reais, inspirada na nossa história, certo? Bem-vindo. Obrigado, Dalva. Sim, a ideia é um romance policial de mistério, nos moldes da Agatha Christie, mas é baseada numa realidade, digamos assim, que eram as viagens anuais que o Zeppelin fazia para o Brasil ao longo dos anos 30. E dentro disso se constrói um mistério num ambiente fechado, nos moldes do Assassinato Expresso do Oriente, etc., para discutir justamente o problema da presença nazista no Brasil. Então, além de ser uma referência à história, né, ao pós-guerra, à Alemanha, a gente também tem uma pitada de Brasil dentro do livro. Certamente, nós temos esses nazistas, digamos assim, eles estão pairando sobre o Brasil ao longo da história, e conforme eles vão conversando e expondo suas ideias e tudo mais, o discurso é construído, na realidade, com frases e diálogos que a gente viu nos últimos anos serem usados na política nacional brasileira. Então, um dos objetivos do livro é justamente mostrar esse paralelo perigoso entre o pensamento nazista e a realidade política que a gente viveu nos últimos 4 anos. E os personagens, eles fazem referências a alguns acontecimentos históricos também? Quer dar algum exemplo para a gente? Sim, nós temos o típico rol de suspeitos de um romance policial engloba desde a baronesa, cujo marido industrial morre de medo dos sindicatos e por isso financiou o Partido Nazista, que isso foi uma realidade, as grandes empresas alemãs financiaram o Partido Nazista por medo dos sindicatos. Nós temos o crítico de arte que detesta a arte moderna, que ele considera degenerada e só quer saber das artes clássicas. Ou então o médico eugenista que vem ao Brasil para discursar sobre os perigos da miscigenação racial, que era uma ideia muito presente na realidade brasileira dos anos 30, muito presente na cultura brasileira, se pensar o caso de Monteiro Lobato, por exemplo, que era um eugenista. Então, é uma forma de mostrar com quase 100 anos depois, né, somos quase 100 anos depois do surgimento do nazismo na Alemanha, esse tipo de ideia ainda se faz muito presente e cada vez mais, de forma cada vez mais visível na nossa realidade. Lembrar o passado para que não se repita realmente, né? Sim. É uma releitura também, uma homenagem aos grandes escritores do gênero policial, que você, inclusive, já fez várias traduções, você falou. Sim, eu tive a oportunidade de traduzir já uns 7 ou 8 romances da Agatha Christie. Então, eu acho que eu puxei muito assim da estrutura dos romances dela, mas também um pouco do Conan Doyle. Assim, os fãs de Sherlock Holmes vão lembrar que em romances como O Signo dos Quatro, O Estudo em Vermelho e O Vale do Medo, por exemplo, ele sempre tem uma estrutura em que uma primeira parte tu tem um caso, um mistério policial, e na segunda parte um longo flashback que trabalha alguma questão como
Em Estudo Vermelho tinha um crime envolvendo mormons, em Vale do Medo era uma história envolvendo a máfia americana, enfim. E é uma estrutura interessante que eu usei para discutir, no caso, a perseguição que os nazistas fizeram à comunidade LGBT da Alemanha nos anos 30. A primeira minoria no qual eles caíram em cima, antes mesmo de aprovar leis contra os judeus, foi em cima da comunidade LGBT e de uma riquíssima cultura que envolvia clubes, publicações, institutos de pesquisa, cinema, voltados para gays, lésbicas, travestis, transexuais, que foram o primeiro alvo da fúria nazista. Uhum. E como é que surgiu a ideia de fazer esse livro em plena pandemia? Um livro até que você vinha me contando, a gente conversando nos bastidores antes de entrar no ar, né? Que te trouxe uma certa inquietação. É difícil de lidar com alguns temas, algumas perseguições tão cruéis da nossa história que a gente vê, eventualmente, um risco no horizonte. Sim, eu escrevi esse livro em 2021, durante o isolamento da pandemia. Ele surgiu de um convite para escrever um conto e participar de uma coletânea. Esse conto foi ganhando tamanho, volume, e acabou virando um romance. Mas foi, apesar de ser um livro curto, foi bastante pesado assim, naquele momento de isolamento. Antes de ter a vacina, achando que eu ia morrer a qualquer momento. Me projetar naquele outro momento histórico onde existia também um governo abertamente hostil à comunidade LGBT, onde a possibilidade de morte era uma coisa iminente. A própria paranoia que a gente cria quando percebe que o nosso governo gostaria que a gente estivesse morto gera um certo sentido de urgência. Então, apesar de ser um romance policial e, em princípio, uma ideia bastante escapista, ele tem uma certa urgência no sentido de que, mesmo sendo um tema de 100 anos atrás, ele ainda, infelizmente, é um assunto contemporâneo na cultura brasileira. E vai ser difícil de saber quem é o assassino, porque são muitas pistas diferentes, tem muita gente que pode estar interessada na morte daquele personagem. Sim, a base da história é que a bordo do Zeppelin, numa viagem entre a Alemanha e o Brasil, uma pessoa assassinada, e se descobre que ela potencialmente seja judeu, homossexual e comunista. E todos a bordo da aeronave são simpatizantes nazistas. Então, qualquer um ali a bordo poderia ter assassinado, porque né, são as paranoias nazistas envolviam sempre ameaças anticomunistas, perseguições homossexuais, etc. Uhum. Antes de encerrar, Rastros de Verão, a importância de estar participando desse festival e de fazer o lançamento do teu livro dentro da programação? O Rastros de Verão foi uma iniciativa muito boa do Fernando Ramos, que é o criador também do Festival Literário, de agitar a frequência nas livrarias, nas pequenas livrarias de bairro de Porto Alegre, que não só estão resistindo, como estão ressurgindo, né? Livrarias como a Paralelo 30, como a Taverna, como a Baleia, pequenos espaços até um pouco de resistência assim, cultural e literária na nossa cena porto-alegrense. Perfeito. Convite, então, quando vai ser o lançamento? Vai ser no próximo sábado, dia 25. Dia 25, às 13h30 da tarde, na Livraria Paralelo 30. Todo mundo convidado. Samir, muito obrigada pela presença no Estação Cultura. Sucesso com o teu livro. Até mais. Até mais. Obrigado. E chegou a hora do intervalo, mas na volta tem mais música e também entrevista com a Dessa Ferreira. Não sai daí. Rock alternativo vai tomar conta do radar. A banda Cor do Invisível vem mostrar o seu sonho e bater um papo com a gente. Te liga, não perde. O radar é nesta terça-feira, ao vivo, às 5h30 da tarde, na tua TV. Xangô e Babalaô, me mostra.
mostra os caminhos de Fá. Meu canto é nago, banto congô, um batuque negro, negro. Toco com amor, danço com louvor e sigo os caminhos de Fá. Tambor de comunicação, vem ver dois mundos em interação. Ilubatá, tambor de comunicação. Ei, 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 ei. Canto na cor, em todo canto esse canto em dor, os males espanta pra unificar, me mostra o caminho, me deixa cantar, chega mais, batuca com respeito, liberdade e paz, mostrando pro mais novo como os ancestrais, ensinar a viver, compreender essa comunhão pra fortalecer, vem ver, mistura que meu povo vence, e a cada vivência aprende, abre essa roda que eu quero dançar, iluminou, libertou. Ecoa de noite e de dia, empodere da voz ao canto da periferia, porque meu canto é Nagô, Porto, Brasília, Salvador. Um batuque negro, toco com amor, danço com louvor e sigo os caminhos de Fá. Aí, essa é a Dessa Ferreira fazendo o som do Estação Cultura de hoje, ao lado do Wagner Menezes na guitarra. Amanhã, lá na Casa de Cultura Mário Quintana, eles têm pré-lançamento do videoclipe Dois Mundos, dessa canção que vocês acabaram de ouvir. Ela faz parte do projeto Música Afro-Indígena Contemporânea. Patrocinado pela Natura Musical, o projeto reivindica o protagonismo negro e indígena na música e na cultura brasileira. Dessa, muito legal te ter aqui no programa. Obrigada por terem vindo aqui compartilhar um pouquinho do novo trabalho e desse pré-lançamento, então, que tem composição tua, Dois Mundos. Sim. Agradeço também o convite, né? É sempre bom estar aqui na Estação Cultura. Eu já vim com outros projetos e agora vindo mais recentemente com os meus lançamentos, músicas autorais. Sim, é uma música de autoria minha, só que tem parceria com mais dois compositores daqui de Porto Alegre, a Nina Fola e o Bruno Amaral. E diz aí na letra, né, que empodera e dá voz ao canto da periferia, destacando o batuque negro. Qual o objetivo, a inspiração da canção? É exatamente isso, né? Na verdade, essa música ela nasceu espontaneamente em 2018. E eu estava muito num momento de falar um pouco das minhas raízes, afirmar, na verdade, né? E também... porque eu uso a música como uma forma de registro, assim, de memória, para gravar informações... E nesse momento eu estava nesse momento bem afirmativo de encontro com a minha espiritualidade, de encontro com a minha religiosidade e com a minha ancestralidade. Então, era uma forma de exaltar isso, né? E aí, coincidentemente, na mesma época, eu estava em um projeto participando com uma residência artística de mulheres, que foi onde eu consegui chamar a Nina Fola, que estava também participando desse projeto, para compor junto e trocar essa ideia, porque ela também é uma mulher negra, né?
que também é de religião de matriz africana. E então a gente trocou essa ideia e depois veio o Bruno para acrescentar, trazendo mais essa linguagem do rap, né, que é a praia dele, e trazendo essa inspiração da periferia, né? Legal. E essa canção é apenas a primeira que vai ter um videoclipe dentro do projeto da Natura. Vocês foram contemplados, tem toda isso. Uma produção bem bacana. O que, que vem pela frente? É isso. Esse é um projeto que o foco é audiovisual, né? Então é a produção de 3 videoclipes de 3 músicas minhas, autorais. Então a gente começa lançando agora esse mês de março 2 Mundos. Mês que vem, Folha Sagrada, em abril. E em maio, O Batalá. Aí são as 3 músicas que compõem esse projeto, que é Dessa Ferreira, música afro-indígena contemporânea. Que legal. E 2 Mundos que teve a gravação aqui em Porto Alegre mesmo. Exatamente. Conta um pouquinho dos cenários, locações. Nossa, 2 Mundos foi a mais que teve mais aventura, que eu posso dizer, né? A gente se deslocou tanto do território Caingangue, que é onde tem a pedreira do Morro Santana. Ali pelos os bairros próximos também, Bom Jesus. E teve, como é que é o nome? O Morro São José, também. Então, foram locações aqui próximas, né? Todas em Porto Alegre. E o cenário está incrível, as imagens estão incríveis. E eu acho que o pessoal vai gostar. Quem quiser conferir, então, vai ter a pré-estreia, que acontece amanhã, o lançamento oficial, dia 23. Aí sim vai estar em todas as plataformas. Mas vamos fazer o convite para amanhã, porque também tem bate-papo contigo, com a Nina. Exatamente. Então, amanhã está todo mundo convidada, para a nossa pré-estreia, que a gente está chamando em cima da hora mesmo, porque tem pouco lugar. Então, corre para... garantir seu ingresso, né? A gente abriu um evento no Simpla. É gratuito, mas a gente abriu um evento justamente porque, como não tem muitas cadeiras, né? Muitos lugares, a gente vai ter que limitar um pouquinho. Mas é gratuito o evento, é amanhã às 19 horas na Casa de Cultura Mário Quintana, na sala Carlos Carvalho. No Isso auditório, aí. Carlos Carvalho. Só entrar lá no Simpla, então, para garantir sua vaga, quem tiver interesse em participar. Acessibilidade em Libras, audiodescrição e tudo disponível nas plataformas, então, dia 23, a partir do dia 23. Uhum. Obrigada pela participação aqui no programa e sucesso. Obrigada. E a gente fecha o programa dessa segunda-feira ouvindo mais uma música da Dessa Ferreira. Mas antes de encerrar, não posso deixar de dar os parabéns para a aniversariante do dia, FM Cultura 107.7, Rádio Pública dos Gaúchos, que completa hoje 34 anos. Parabéns! E aproveito ainda para lembrar que na próxima quarta, a TVE é quem faz aniversário, 49 anos. A gente abre a contagem regressiva rumo ao cinquentenário e vai ter programação especial ao vivo das 5 às 7 da tarde. Então, fiquem ligados. Estação Cultura volta amanhã às 6 da tarde. Obrigada pela companhia. Até lá! Querem me destruir.
usar, me aproveitar, mas eu não vou deixar. Querem me calar, matar, queimar, aquietar.